na floresta, cada um no seu cantinho, e todos eles foram para casa, descansar e descansar. O esquilo e o urso, percebendo que todos foram embora, começaram a olhar todas as árvores, todas as flores, e o esquilo e o urso foram para um lado, olha que bonita a natureza, e foram para o outro lado, percebendo como tudo era tão colorido e verdinho, as folhas. Eles cuidavam do seu lar com muito amor, mas um dia, algo infelizmente começou a mudar, e eles percebendo e vendo o que acontecia de diferente, o urso foi até a frente e disse: e o esquilo também disse: eles perceberam que algo estava errado, saíram para pedir ajuda. Então, de repente, apareceu saltitante, o coelho, branquinho, branquinho, e a borboleta toda colorida, batendo as suas asas. E o coelho disse bem alto: as flores estão ficando tão lindas e coloridas. e a borboleta também disse: coitados. O coelho e a borboleta estavam tristes com as flores murchas e foram embora tristes para procurar a ajuda de outros animais. O que será que estava acontecendo? Então, de repente, apareceu a coruja com muita dificuldade batendo as suas asas, e junto com ela a raposa. Então a coruja disse: e a raposa respondeu: o ar estava prejudicando, e com dificuldade em respirar e bater as asas, eles decidiram buscar mais ajuda de outros animais e foram correndo procurar ajuda. Quando de repente, também saltitante, apareceu o sapo, e junto com ele, seu amigo cervo. Então o sapo disse: e o cervo também respondeu: vamos pedir a ajuda de todas as crianças. Vocês não podem nos ajudar? Sim! Percebendo que eles poderiam ganhar ajuda de algumas pessoas, eles saíram e foram correndo pedir a ajuda de outros animais. Então o sapo e o cervo foram correndo, correndo. Quando de repente o coelho voltou. O coelho voltou pulando, pulando e pulando, e perguntou para alguém da plateia: Você, como podemos falar com eles? e a plateia respondeu: olha, a plateia está ajudando. Então o coelho saiu e foi chamar a ajuda de outro animal. E de repente voltou o cervo. O cervo sabia como pedir ajuda. O cervo voltou e perguntou para alguém da plateia: Você, pai, e o cervo perguntou para o seu pai: como que a gente vai ajudar a floresta? Vamos limpar as árvores. vamos limpar as árvores. E o cervo saiu feliz com a ajuda. Saiu feliz. E com a ajuda das pessoas, algo começou a ficar diferente. Parece que a floresta estava criando outras cores. Outras cores. De repente apareceu o corvo azul junto com a arara azul. Que lindas essas aves. Então o corvo disse bem alto: Olha, ele ficando limpo de novo. o rio está ficando limpo de novo. E a arara também disse: As flores estão crescendo.
todos, a floresta voltou a ser um lugar feliz e saudável. Então os pássaros, junto com o gato, apareceu o gato, e o gato disse: o gato disse bem alto para as pessoas ouvirem: de repente, parece que tinha um cachorro. O cachorro, ele também era amigo do gato. E assim, com a ajuda de todos os animais e todas as pessoas, a floresta voltou a ser encantada, linda e feliz. E aí apareceram todos os animais, felizes, sorrindo, agradecendo a todos pela ajuda. E dessa maneira, eles decidiram trazer uma mensagem para todas as pessoas que estavam assistindo. Vamos chamar o tio Newton? Tio Newton! Vamos cantar bem bonito para essas pessoas entenderem a mensagem? Sim! Vamos lá. 1, 2, 3. A natureza precisa de mim. A natureza precisa de mim. A natureza precisa nos cuidar. Se não tem ela, nós vamos ficar. A natureza precisa de mim. A natureza precisa de ti. A natureza precisa nos cuidar. Se não tem ela, nós vamos ficar. Cantar para esse povo lindo a importância de ter um amigo. Vamos lá? Sim! 1, 2, 3, vá! Batendo palma! Batendo palma! Muito bem, mas agora é o seguinte: eu vou ter que assumir com essa plateia linda que eu fui ameaçado, que iam ficar bravos comigo se eu não fizesse uma brincadeira com eles. Quem que é o rock and roll do Tio Newton? 1, 2, 3, me ajudem! Dá a mãozinha aí, gato. 1, 2, 3, a gente levanta. Vai lá. 1, 2, 3.
Eu acho que vocês estão de parabéns. Palma pra eles. Agora me diz uma coisa, vocês olhando pra esse monte de gente, vocês ficaram felizes? E esse sim não convenceu, não. Vocês ficaram muito felizes? Eu acho que o papai, a mamãe, o tio, o primo, todo mundo tá querendo dar um abraço bem apertado em vocês. Mas antes de eu liberar eles pra gente dar um abraço bem apertado, gente, eu vou ir chamando a família das crianças por turma pra gente fazer uma foto de vocês aqui em cima. Então eu vou chamando eles por turma, faz a foto aqui em cima e aí depois eu libero todo mundo. E aí vocês podem tirar foto, cumprimentar todo mundo, tá bom? Ó, eu vou pedir pra vocês irem lá daquele lado, todo mundo ali no camarim, que eu vou chamando um de cada vez. Bora!